E galera, hoje nós estamos aqui no CIA 1 pra fazer mais uma daquelas trollagens. E pra isso eu chamei um amigo que vocês com certeza conhecem. Cadê você, Sharkzinho? Ah, opa, rapaziada, como é que vocês estão, meu nobre? E você já até tá com o que eu vou precisar aqui, cara. O que exatamente, Lanzito? Conta pra mim aqui, ó. Galera, basicamente, eu vou me fingir de iniciante aqui e o Sharkzinho tá de Kitsune. Eu vou meio que fingir como se ele fosse um pet, um mascote ou então uma montaria, cara. Vou mandar alguns comandos de ADM, então ele aparece, eu subo em cima e aí vou passeando. E aí a gente vai passando pelas ilhas e tal, como se ele fosse o meu pet, sabe? Tipo assim, Sharkzinho, você vai ficar meio que me seguindo, sabe? E aí eu vou chegar do nada assim, vou subir em cima de você, cara. Vai ser muito engraçada a reação da galera. Rapaz, essa ideia tá muito boa, Lanzito. E, mano, olha que engraçado ela correndo devagarzinho, mano. Olha isso aí. É engraçado tá. Mesmo. Aqui também. Câmera lenta, velho. Tô parecendo a Chapeuzinho Vermelho aqui, ó. Muito bom, muito bom. Daí, galera, agora eu vou mudar aqui de skin rapidinho pra ninguém me reconhecer e eu já volto. Ó o cara de Buda aí, Lanzito. O cara de Buda aí, ó. Ah, ele tá pegando sal, ele tá pegando sal. Calma aí. Eu vou ajudar ele aqui a derrotar o sal, calma. Vai lá, vai lá. Cheguei aqui, boa. Derrotei, boa. Aí. Quer ver? Eu vou mandar aqui o comando. Vou mandar o comando aqui. Barra pet. Aí, mandei o barra pet. Chega aqui, chega aqui. Olha ele me atacando, ele me atacando, ó. Olha ele me atacando. Subi, subi. Eu te defendo, olha lá, eu te defendo. Olha lá. Não, não precisa lá. Ele parou. Olha, ele parou. Ele parou. Uau. Barra pet salto. Te dá um pulo aí, Sharkzinho. Dá um pulo. Pra subir. Qual que eu faço agora? Barra pet dash. Dá um barra pet dash aí, dá um dash. Quer ver? Eu vou pular, vou pular. Você vai me seguindo em câmera lenta. Vou mandar aqui, ó. Barra pet seguir. Pronto. Agora você vai me seguindo, vem. Vem, isso, isso. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá. Olha, ele tá tentando me atacar ainda. Ah, nossa. Pet defender. Bota barra defender. Barra pet proteja eu. Aí, ó. Eita. Nossa senhora. Agora vou mandar aqui, barra. Obrigado, pet. Mano, o cara não vai entender nada, galera. Agora eu vou mandar aqui, ó. Vou mandar aqui, ó. Barra monte. Aí eu vou subir. Moça? Por que moça? Uai, gente. Moço. Oi. Vamos ver o que ele vai falar, Lanzito. Posso subir também? Ah, manda aliado pra ele. Ok. Qual que é o nick dele aí, Lanzito? O nick dele é Zoro. Deixa eu ver o nome dele de verdade. Vê aí, vê aí. Ah, é Bielzinho. 021? Isso. Deixa eu ver. Pronto, manda aí. Vou mandar aqui. Aceita aliado. Aí você manda o que ele vai achar que sou eu. Ele vai achar sim, que sou eu. Mandei pra ele. Beleza. Aceitou, boa. Aceitou, ele aceitou. Boa, boa. Agora fala aqui. Fala pra ele clicar em subir. Sobe. Já subiu, Lanzito. Agora fala o que eu sempre faço. Falar aqui assim: onde você quer ir? Aí eu vou mandar, tipo, barra alguma coisa, você leva ele. Beleza, beleza, beleza. Bora ver qual é a reação dele, mano. Aí, vamos ver. Última ilha. Última ilha. Vou mandar aqui, ó. Última ilha, Lanzito. Barra é aquela do ciborgue. É só você clicar na bússola, eu acho que aponta pra última ilha. Barra ah, beleza, pet, beleza. Go, última ilha. Vai, Sharkzinho, leva ele, Sharkzinho. Tô na carreira aqui, Lanzito. Vou botar até o capacete do piloto pra ficar mais rápido. Boa, boa. Mano, esse cara não vai entender nada. Oh, mas ele é nível 200. Por que, que ele quer ir pra última ilha, cara? Não sei, não entendi. Talvez ele quer conhecer, né, Lanzito? Talvez ele não viu o jogo ainda todo. Ai, cara, é muito bom. Caraca, mano. Vou levar ele lá no boss, Lanzito. Beleza, beleza. Pera. Vamos. Ele vai achar que chegou o pet, cara, no Blox Fruits, cara. Cheguei, Lanzito. Tô chegando de fruta da luz. Subi em cima da casa aqui. Vou colocar até a fruta do portal aqui. Lanzito, olha ele, Lanzito. Obrigado, pet. Sério, sério? Eu falo de nada. Não vou falar não. Não, respondeu. Calma aí. Ele tá onde? Pet, ir para o dono. Olha esse cara, Lanzito. Ele tá falando pet para o barra dono, pet Lanzito. Para o dono. Deixa eu falar pra ele aqui, ó. Mais alguma coisa, amigo? Nossa, mano. Ele mandou comando de ADN. Muito bom, cara. Vamos ver o que que ele fala. Vamos ver o que que ele fala, galera. Você pode me emprestar uma conta? Galera, falando em conta, se vocês quiserem uma conta de Kitsune permanente pra jogar, entra na minha tripulação, porque eu tô fazendo uma brincadeira muito legal e cada dia alguém fica com uma conta de Kitsune permanente, fechou? E ele disse que a conta dele tá ruim, mas eu tenho certeza que é só você farmar um pouquinho que você vai conseguir evoluir, cara. Bora procurar outra pessoa? Bora. Bora. Tio, peraí, deixa eu ir na frente dele, aí você fala, pet, ir embora. Barra pet... Ilha de girafruta. Ilha de girafruta. Mano, que da hora, cara. Caraca, mano. Nossa, aquele ali funcionou certinho, cara. Funcionou certinho.
Deu muito bom ali. Vai lá, vai lá, vai lá. Eu vou ficar subir em cima da árvore aqui. Vem, Lanzito. Beleza. Chegando aqui na selva. Olha, eles estão aqui tirando fruto, ó. Deixa eu ver o nível deles. Ai, tem um nível 2500. Como assim, cara? Mas mesmo assim eu vou tentar enganar aqui, ó. Barra pet spawn. Boa, mandei, mandei, mandei. Mandou? Opa. Mandei. Opa! O cara virou uma Buda gigante, ó. Eita! Que isso, cara? Oxi, cara, se acalma. Tá bugando, tá bugando. Olha isso! Olha, virou um dragão! Ô, cara, sabe o que eu percebi ultimamente? O quê? Que o Bloxfruit tá parecendo um zoológico, cara. Pior que é verdade, mano. Tem dragão, tem raposa, tem tigre. Ó o carinha de Buda aqui me atacando, ó. Nossa, calma, eu vou mudar aqui, ó. Pet, proteger. Barra pet protect. Boa, boa, manda aí, Jaquezinho, manda aí. Vai, pega ele, pega ele. Ah, tu não vai conseguir dar dano, né? Tu não vai conseguir dar dano suficiente. Deixa eu vir aqui, o, ó. O Buda não toma clique, não? Toma, só que você tá sem ponto em fruta, né? É, mas acho que dá. Nossa senhora, aqui, galera. A luta do pet. Nossa senhora. Tô tentando. O Buda versus o pet, cara. Nossa, calma aí. Nossa, cara, se eu conseguisse mudar de fruta também ia ser muito da hora. Vou tentar te ajudar, tio. Eu tô com ponto em. Ponto em fruta, cara. Cadê? Ô, Buda, ô, Buda. Já tinha ido, rapaz. Rapaz. Mas tá indo aqui, Buda. tá indo aqui, Lanzito. Pega ele. Pega o Buda. Pega ele. Ele caiu na água. Muito grande, ele caiu na. Ele tá de shark. Boa. Acho que tá, mano. Mas tá miado. Nossa, ele ficou grandão, ele ficou grandão, ele ficou grandão. Olha ele querendo ir embora. Não, não vai embora, não. Não vai embora, não, meu filho. Vem aí, cá. Toma. Aí, ó. Batendo no mestre, rapaz. Boa, boa. Pera aí. Bum! Boa, boa. Eu vou mandar aqui. Obrigado, Pet. Barra Tank Pet. Ô, Sharkzinho, olha esse cara aqui, ó. Olha esse cara, coitado. Vamos ver. Ó. Rapaz, nossa, tá de Falcon, Lanzito. Olha a camisa dele, cara, que estilo. Nossa, Guitar Hero. Nossa, eu acho que ele merece uma fruta, cara. Será, Lanzito? Vamos ver se a gente consegue tirar uma frutinha aqui. Ver qual vai ser a fruta dele. Nossa, eu poderia ter tirado aquela light pra ele. É mesmo, hein, Lanzito? É. Aí, Lanzito, infelizmente. Ah, cara. Até a Falcon dele é melhor que a miminha aqui. Pior que é verdade, Olha, ele pegou. Passou a mão. Olha, ele pegou já. Ele tava paradinho, você viu? Parecia que tava offline no jogo. E do nada ele apareceu. Cuidado pra não derrotar ele sem querer. Não, não, tranquilo, tranquilo. Cadê, acho que não tá nem com o VP ativado. É, eu acho que não. É, não tá não, tá não. Cadê? Será que ele vai comer? Não, guardou, guardou. Ó, oh, carinha atacando, cadê? Barra pet skip. Pode começar a correr pra qualquer lado aí. Vambora. Vamos ver se a gente encontra alguém farmando. Vamos pro lado. Ó, oh, tem um carinha no barco aqui, ó. Boa, deixa eu subir aqui. Fica seguindo como se você estivesse me seguindo, cara. Vou pegar uma carona aqui no barco. Nossa. Ô, Sharkzinho, eu quero muito fazer um negócio, cara. Vai ser muito engraçado. Você tem Fênix aí? Tenho, tenho. Você tem a transformação dela? Tenho. Nossa, Sharkzinho. Tem que equipa agora? Aham, uhum. Pode ficar. Pera. De Fênix. Nossa, pera, vai ser aí. Muito da hora, vai ser muito da hora. Peguei a Fênix aqui, deixa só transformar e transformei. Beleza, agora chega aqui rapidinho nessa ilha aqui. Você já viu o bug da Fênix com barco, não, né? Não, não. Nossa, então você vai ver agora. Nossa, eu quero ver sua reação, cara. Chega aí. Aí, ó, sobe nesse barco e depois olha pra cima e voa. Subir nele? Isso, isso. Senta no piloto, olha pra cima e voa. Eita, você saiu. Não pode pular, não. Não pode pular, não. Aí, tem que ser bem na cadeira do piloto. Você tá pulando, eu acho. Ó, olha, só olha pra cima. Aí, voa. Oxi! Oxi, mano! Que isso, rapaziada? O barco voador, mano! Bora ali! Eu vou mandar um barra Uber agora. Ah, caiu o barco ali, peraí, deixa eu pegar ele de novo. Deixa eu mandar aqui. Eu chego aqui na selva, eu chego aqui no lugar de tirar fruta. Eu vou mandar um barra Uber. Vou mandar um barra Uber e te esperar. Beleza, beleza. Boa, boa, mandei um barra Uber. Vem, tô chegando. Ó, o carinha que tá no barco tá aqui, ó. Tô chegando, Lanzito. Beleza, beleza. Aí você não pula do barco, não pula. Tá. Aí o barco chegou! Deixa eu falar. Pronto. Que o Uber chegou. Uber chegou. Cadê? Vamos ver se o pessoal vem. Ó, o pessoal subindo em cima. Abaixa ali. Oxi. Em cima. Ó, a galera vindo, todo mundo. Abaixa ali pra ver se eles conseguem subir. Calma, calma aí. Mano, que bug da hora, cara. Isso aqui nem era pra... Não tem nada a ver com o bug da Kitsune. Ah, ele subiu, Lanzito, ele subiu. Mano, quer ir pra onde? Quer ir pra onde? Vamos para onde, gente? Vamos ver onde eles caem, vamos ver. Ah lá, como isso? O pessoal tá ficando doido. Mano, muito bom. Ai, cara. Olha lá, ele subindo. Quer ver? Bora pra Skypiea? Bora, bora. Boa, calma aí, deixa eu pedir pro pessoal subir. Subam a bordo. Vou falar pra ele subir. Eu vou até pular aqui, ó. Pode deixar que outra pessoa senta no meu lugar. Eu vou aqui nessa parte de cima aqui, ó. Vem, sobe aqui, Poison, o Hip Poison aqui, ó. Ah, já dá pra ir já. Já dá. Ó, o carinha querendo fruta. Mas, bora, bora, bora. Vou sentar aqui já que ninguém quis sentar. Ó, o carinha. Subindo. Diferenciado esse. Esse Uber, né? Zoom.
mesmo. Esse aqui é o famoso Uber do futuro. Aff, Maria, rapaz. Olha a altura. Olha o cara, não tá entendendo nada, galera. Mano, estamos indo para onde, senhor? Já ficou perdido. Eu vou mandar aqui para o céu. Literalmente. Vira de lado pra ficar bonitinho. Pior que nem tem como, Lanzi. Só... Ah, pior que tem. Aí quando você quiser voar pra cima, só você olhar pra cima assim que ela voa. Beleza, tô voando. Nossa, cara, isso aqui é muito forte, cara. Ao infinito e além. Caraca, mano. Cara, será que tem como pegar NPC dentro do barco ou será que ele não senta, cara? Eu acho que não, Lanzi. Será que não senta? Tipo Minecraft? A gente pode testar, mas acho que não. Chegamos. Cara, pulei. Será que dá pra pegar um anel aqui? Tenta pegar ele aqui e ver o que acontece. Olha isso, galera. Mano, só no Bloco Sujo a gente vê isso. Olha isso, meu amigo. Olha isso. Não dá não. É, eu acho que não dá não. Vem aqui em cima aqui dessa pirâmide. Vem aqui, em cima da pirâmide. Só vem aqui em cima. Será que se você pular o barco continua aqui em cima? Eu acho que sim. Ou será que ele vai atravessar o chão? Ué. Eu atravessei o chão, Jaquezinho. Olha onde eu tô, cara. Oxi. Que isso? Oxi. Você quer saber onde foi parar esse barco? Onde? Olha só. Cadê você? Me segue. Tô aqui dentro. Cadê? Vem cá. Ó, a gente vai ter que passar aqui e pular daqui de cima. E, cara, literalmente, o barco veio parar aqui, literalmente, cara. Sério? Ele tá aí embaixo? Isso! Ele desceu instantaneamente. Mano, calma aí. Se eu tiver sentado e você fazer isso, será que eu... Será que você vai descendo caindo junto com ele? Mano, vamos testar, Lanzito. Calma que eu tô descendo. Peraí que deixa eu acertar, calma. Beleza. Peraí, Lanzito, que pra mim você tá meio complicadinho aqui. É, meio difícil. Ah, peraí que eu tenho que virar pra cima direto. Deixa eu subir primeiro, que aí dá mais certo. Beleza, vou esperar. Aí, vai. Beleza? Vamos ter que subir pra cima. Nossa, mano, aí, consegui, galera. Vambora. Aí te solto lá de cima, Lanzito. Isso. Cara, você não sabe qual a melhor forma de aplicar isso aqui. Qual? Caçar Leviatã e Ilha da Kitsune. Nossa, mano, o barco não quebra, né, mano? E vai muito mais rápido, né? Aham, ele não quebra, ele vai rápido e é isso. Você consegue voar infinito. Só a dica da boa, Lanzito. Só a dica boa, olha isso. Soltar daqui, Lanzito, mais alto. Mais alto, bora lá em cima, lá em Skypiea. Daí, por exemplo, for caçar o Leviatã, é só uma pessoa ficar no barco assim com a Fênix e outras pessoas ficar, tipo, com o Flamingo da Love perto, ou então subir todo mundo em cima desse barco aqui. Porque só funciona com esse barco, entendeu? Nossa. Funciona com outro. É muito bom. É porque esse daqui é mais levinho, né, Lanzito? Isso aqui é a Fênix que consegue subir. Agora o outro lá é muito grande, muito pesado, ué. Mas é verdade, mas se subir talvez umas 10 Fênix naquele grandão. Aí carrega. Nossa senhora, mano. Que da hora, velho. E fica com efeito de água logo aí embaixo, né, mano? Embaixo da gente. Rapaz. Aí, Lanzito, estamos subindo, hein? Tá amanhecendo o dia, Lanzito. Porque a viagem amanhecendo é longa. Amanhecendo o dia. Sobe. Boa. Estamos chegando, Lanzito. Quero ver isso agora. Cara, vai bugar muito esse jogo. Vai bugar muito. Pode soltar? Posso soltar? Quando você quiser. Vou pular. Caraca, mano. 1, 2, 3, pulei. E... Uou! Ué. Uou! Tô aqui tá ainda, caindo, cara. Lanzito? Pra não. Mim, tá aqui em cima. Eu tô aqui em cima, cara. Se eu pular... Ô, louco! Mano! Oxi. Mano, eu desci eu instantaneamente. Sei, Lanzito. Desce aqui. Mano, eu tive uma ideia pra isso. Caraca, cara, que bugado. Ah, tô te vendo. Aqui, Lanzito, eu aqui. Não. Cadê? Aqui, ó. Caraca, eu não tô vendo, cara. Aqui, Lanzito, aqui, ó. Você tá me vendo? Cai. Eu aqui, ó. Você tá me vendo, cara? Tá vendo, não? Não. Oxi. Cadê você? Imagina, eu tô subindo aí de novo, que eu tava descendo. Peraí, fica parado. Mas eu tô na água, cara. Oxi, te confundi, Lanzito, meu Deus do céu. Eu tava vendo um cara de light, achei que era tu. Ó, tô descendo. Beleza. E se eu subir lá em cima e te soltar de novo? Só que pra cair livre mesmo. Sabe o que eu queria fazer? Ah. Chegar lá na selva e aí você deixa o barco no lugar de ir à fruta pra ver se a galera vai pegar o barco. Tá, bora ver, calma. Beleza. Tô pronto, pode, sobe aí. Bora. Olha o dragãozão vindo. Nossa senhora. Será que dá pra fazer isso de dragão? É verdade, boa pergunta. Deve dar. O bom é que a transformação da Fênix dura mais tempo. É quase infinita. Praticamente quase infinita mesmo, porque consome muito pouco, né? É, consome pouquinha energia. Se a pessoa tiver de anjo que carrega energia, aí pronto, ela consegue ficar à vontade. E tem um novo item da da raposa, se eu não me engano, da Kitsune, que agora dá 2.500 de energia a mais, que é bastante pra caramba. É, bastante mesmo. Caraca, não sabia que dava isso tudo, não. É, eu acho que é o Kitsune Reborn. Ele dá 2.500 a mais de energia. Deixa eu ver aqui. Eu tô com 12.800. Aí, vou colocar ele e fui pra 15.000. Verdade. É verdade mesmo. Caraca, vai. Cara. Olha só, se eu ficar na ponta do barco, ó. Fica tremendo tudo. Fica se tremelicando. Vai, pode vir. Ah, não tem iniciante aqui, cara. Opa, tem sim. Cheguei. Solta o barco aqui pra ver o que acontece. Sumiu! Eita! Ué, Sharkzinho. Vai ficar do barco. Ué! Sumiu o barco, cara. Eu pulei, o barco sumiu. Já era a trollagem.